Uma reintegração de posse realizada no bairro Tupã em Contagem, na região conhecida como Chiqueiro, devolveu uma área de cerca de 40 mil metros quadrados ao legítimo proprietário. O terreno havia sido vendido em 2018, mas o comprador pagou apenas o sinal do negócio e não pagou o restante combinado. Um termo de distrato foi assinado para que a propriedade voltasse para os verdadeiros donos. Mas o terreno não foi devolvido, foi loteado e os lotes foram vendidos por cerca de 50 mil reais cada. Ruas foram abertas e a área de proteção ambiental localizada na região de Vargem das Flores foi degradada. Indignados, os proprietários denunciaram o loteamento clandestino ao Ministério Público do Meio Ambiente e às Secretarias Municipais de Meio Ambiente e Desenvolvimento Urbano e também ao IEF. Dois anos depois, o juiz Marcos Vinícius do Amaral, da terceira vara civil da comarca de contagem, deu ganho de causa aos legítimos proprietários e ajuizou ação de reintegração de posse. Segundo os oficiais de justiça, todos que compraram os lotes irregulares ficarão no prejuízo. A negociação foi feita por terceiros, com apenas contrato de compra e venda e sem registro em cartório. Algumas construções já estavam em andamento na área invadida. Os compradores lesados disseram que não sabiam da situação dos terrenos e que estão revoltados por terem caído no golpe. Vítimas dos grileiros foram avisados sobre a ação e citados para paralisarem as obras. Caso haja descumprimento, a polícia será imediatamente acionada, os infratores poderão responder judicialmente e pagar multas diárias de R$ 500. Reais. Os oficiais de justiça aconselharam os legítimos proprietários a contratar vigias para que a área não seja novamente invadida por grileiros que negociam terrenos na antiga zona rural de contagem. Segundo eles, é muito comum a oferta de imóveis baratos na cidade. A justiça alerta para ninguém comprar imóveis sem documentação legal, porque grileiros que atuam em contagem costumam dar golpes vendendo terrenos de terceiros.